Olá, amigos! Tudo bom com vocês? Tudo bom mesmo? Tudo bom, tudo bom. Então vamos lá. Falar sobre renascimento, tá legal? Professor Sérgio, tá? E a gente, então, vamos falar sobre renascimento. Nós estamos falando de sociologia, ou ciências sociológicas, como estamos denominando, né? É porque as pessoas acham que entende sociologia, diz até que não gosta de sociologia, mas é fundamental a gente aprender isso aí, porque junto com ciências humanas, nesse atual momento, você pode notar o que está acontecendo. Para você conhecer o que está acontecendo, então, não só ciências humanas, história, geografia, sociologia, filosofia, mas política, bem política, hein? Para entender esse atual momento, que está todo mundo à deriva, procurando uma maneira de sair disso aí, né? Desse atual povo que está governando o Brasil, né? Não sei se pode falar assim, mas vamos lá. De todos, né? Nós temos que entender todos, nós temos que entender toda a conjuntura sempre para que facilite sofrer menos ou a gente ter alguma estratégia, né? E a estratégia do lado de lá é sempre amedrontar, assustar, segurar o povo. Para o povo obedecer quietinho, né? Vamos lá. Então, tema aqui é renascimento, certo? Renascimento. Ou você pode dizer caminho da razão, tá bom? Então, foi um momento de marcantes transformações políticas, econômicas, sociais, tá? Precisa ver o seguinte. Renascimento e humanismo se confundem, ou se fundem, eu diria, né? A transição, Idade Média e Renascimento, tá? Idade Média e capitalismo, Idade Média e o mundo moderno que viria aí, tá? Ou seja, o mercantilismo viria aí com força também, né? A burguesia viria com toda a força, sem nenhuma dúvida, né? O que hoje são os capitalistas, os burgueses, que muitos que se dizem comunistas dizem, né? O humanismo já foi um movimento artístico, filosófico, que tinha a característica de, né, o antropocentrismo, racionalismo e cientificismo. Cuja base era Renascimento e a Idade Moderna. Tá? Então, você pode pensar o humanismo como um movimento literário, artístico, filosófico, certo? Então, já falamos, Idade Média ou das trevas. Estavam querendo sair das trevas. Né? Renascimento você pode entender como renovação, resgate da idade antiga, eles foram buscar nos gregos, isso aí, tá? Principalmente a Itália. Então você pode ver como se vivia antigamente, feudalismo, feudos, né? Vivia-se ali para plantar, colher, trabalhar para o rei e trabalhar para seu alimento, né? Era uma época de marasmo, as pessoas queriam algo para fazer valer a vida. Intelectualizar, estudar, né? E não a época, né, que se quer sair de uma época em que a Igreja Católica domina, né? Então é um mundo teocêntrico, onde o homem é dominado por Deus, mundo governado por Deus. Então todo mundo obedecia a Deus, tinha medo de Deus, né? E esse novo mundo, renascer de mundo, era para ter o homem como centro do mundo. Eu como centro do mundo. Eu participar de tudo isso aí. Ciências sociológicas, lembra? Renascimento. Né? Ciência sociológica lá no século XIX, tendo início, né? Pegando todo esse ranço, todo esse crescimento, desembocando no século XIX, aí vem a industrialização, etc. e tal. E o homem passa a entender o mundo de forma mais científica, intelectualmente falando, né, através da ciência. Então, ao longo do século XVI, todo o movimento no século XV e XVI, que retomou
toda a cultura dos antigos gregos e romanos, né? Isso marca a divisória entre a época medieval e a era clássica, né? Falamos do teocentrismo, né? Agora a visão antropocêntrica, o homem passa a ser o centro das atenções, valorizando a vida material. Estamos vivendo esse momento, né? Em que querem retirar o cristianismo, querem derrubar as igrejas, né? A fé das pessoas, não cultuar imagens de santos, né? Os padres sendo perseguidos, até também os líderes evangélicos, protestantes. Há uma história por aí, né? Que você precisaria entender para entender, né? A gente não sabe que o protestantismo, né, a igreja evangélica, é uma ramificação da igreja católica, né? O mundo seguia então para um mundo mais científico, mais lógico, de maior conhecimento, né? Então vem o poder, vem a riqueza, os burgueses, né? E aí se pede apoio, né? Burguês e monarquia. Os burgueses passaram a ter mais poder econômico do que os reis, né? E aí eles se juntaram, né? Tinha que pedir a benção para os reis, e o rei topou apoiar os burgueses e o mercantilismo, o comércio, né? Até fomentaram, né? A vinda de Cabral para o Brasil, Colombo para a América, né? Foi custeado pelos reis, né? E dividiam lá o que era encontrado de riquezas, né? E tal, e o Colombo, o Cabral, os conquistadores ficavam com o seu quinhão, né? Se escondia alguma coisa, não se sabe, né? Antropocentrismo, racionalismo e cientificismo. É isso que vai acontecer a partir de agora. A base de renascimento e idade moderna, tá bom? Então, já falei, religião encarada como um peso morto, né, que interfere na conquista da criação do homem, né? Eles veem a religião, a fé, essas coisas todas, como algo que impede o crescimento intelectual do homem. O que é uma bobagem, né? Eu, muito tempo, também ficava assim. Mas ninguém pode dizer, ninguém explica a criação, né, divina, o que tem ao nosso redor, quem pode explicar com toda a ciência? E ciência não é nada para se acreditar, porque se acredita, seria, se era para acreditar, religião. Ciência são testes ainda a serem provados, né? Essa atual fase que nós estamos falando, fala-se muito em ciência, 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 que você tem que respeitar, não crer, né? Às vezes, como diz o Karl Popper, um pensador, às vezes tem coisa financeira por trás. Então, saímos da Idade Média, já falamos das trevas, renascimento e renovação. Na Idade Moderna, né, o povo infeliz com os feudos sai fora, quer inventar novos modelos de mundo, e vamos nós. Tá. Corta, corta, corta para mim. Então, você pode pensar no Renascimento como na história, na histórico, literário, artístico. Né? Século XV, Itália, onde foi mais forte. Europa e depois Portugal, uma influência muito grande. Certo? Renascer. Então, vamos lá. O cultural, renascimento, reformulação, novas formas de lidar com o conhecimento. Itália, século XV a XVII, e ocorreu seu ápice, século XVI. Importante falar. Renascimento também ocorre pelo florescimento de cidades como Veneza, Gênova, Florença, Roma e outras, né? Burguesia poderosa, ficada cada vez mais poderosa. Então, os caras começaram a ter grana com lã, seda, peles, que se tornaram os principais protagonistas na política e na economia, hein?
ainda hoje isso, hein? Então, culturalmente, pode-se dizer também que foi um movimento de retorno à cultura pagã. Regressão de ciências teológicas, filosóficas, principalmente. Então, a expansão do modelo renascentista de mundo, né, nos seus primeiros 200 anos, se restringiu à Itália. O restante da Europa estava cheio de estilos arquitetônicos ainda ligados ao gótico e ao tardio romântico. A expansão do estilo renascentista se deu por vários fatores: guerras, anexações de territórios, intercâmbio de artistas italianos que viajavam para outras cidades, né? Sempre assim. A influência do artista, né? Até ligado à política hoje em dia, precisam, né, de Anitas, precisam de Tiriricas da vida para, né, influenciar a sociedade de certa forma, guardada as devidas proporções, né. Ainda falando de características do Renascimento, né, a gente fala do racionalismo, noção que a razão é o único meio de conhecer, de se obter conhecimento. Experimentalismo, ciência, né? Aceitação apenas de princípios que podem ser experimentados com testes visíveis aos cinco sentidos. Individualismo. O homem é colocado no centro, sozinho, sem uma coletividade, sendo senhor de suas emoções, ações no mundo. Antropocentrismo. O homem é o centro, não Deus. Humanismo. Valorização do saber crítico, voltado ao conhecimento do homem e suas habilidades. O universalismo, o homem saber várias atividades, ter vários saberes ao invés de uma só. Por fim, cientificismo, noção de superioridade da ciência, que é um pecado hoje, né? A gente sabe. A ciência sobre todas as outras formas de entender a realidade, como religião, filosofia, metafísica. Tá? Eu não sei se você sabe, o Auguste Comte, fundador, criador da sociologia como ciência, ele criou uma igreja, a igreja positivista, que dava crédito, sim, à ciência. O mundo governado por cientistas e técnicos. Os povos precisam acreditar em Deus para não terem que ser governados a canhonaços. Canhões, né? Afirma Napoleão Bonaparte. Do contrário, é necessário criar uma religião natural, uma religião da ciência, como viria fazer Auguste Comte ou então entronizar Satanás como um Deus, conforme proporia muito mais tarde Giuse Carducci. Claro que precisa ser reparado isso aí, colocar emoção, não deixar de acreditar num algo superior que possa interferir nisso aí, né? A gente não consegue ser imortal, por exemplo. Até onde se sabe. Muitos cientistas, pelo menos, morrem. Cadê? Vão para algum lugar e se esconder? Né? O Galileu, cadê? Cadê o Einstein? Cadê os grandes mestres? Cientistas não conseguiram imortalidade. Isso é terrível para eles. Então há algo superior aí. Obrigado. Acho que a próxima nós vamos falar de Nicolau Maquiavel, famoso príncipe. Essa é uma parte que é necessário você entender a ciência sociológica ou sociologia. É preciso você saber o que é renascentismo, que é daí que é provocado o nascer da sociologia. Auguste Comte se inspirou aí. Uma coisa puxa a outra. Importante saber de história. Importante saber de geografia, importante saber de sociologia, importantíssimo saber de filosofia,
Fundamental saber política. Tudo bem? Próxima a gente se encontra. O humanismo renascentista não é assim apenas um humanismo grego-latino. É muito mais do que isso. É um humanismo europeu. Em primeiro lugar, esse humanismo se define por um interesse pelo homem e por tudo o que lhe concerne. Nada do que é humano me é estranho, dissera muitos séculos antes Terêncio, o africano. O homem interessa, antes de tudo, como um simples corpo, o que faz com que apareça a figura grandiosa de Avesalho. Interessa também como um ser dotado de uma inteligência, e é esse interesse que produzirá o discurso do método.